Não, vamos olhar mesmo. Só não pode molhar o fedegoso, aí sem frio, menino. Oh meu Deus. Bacarema, passando aqui para lembrar vocês, quem quiser adquirir um de nossos produtos, como boné, peitoral para cavalo, vai lá em nosso site e dá uma forcinha pro vaqueiro. E tá frete grátis para todo o Brasil, viu? Chega aí na sua casa. Então compre um boné, compre um peitoral pro seu cavalo ou pra sua égua e ajuda o vaqueiro. Fala, minha rapaziada do YouTube, aqui quem tá falando é o Johan Vlogs. Estou passando aqui no canal do Vaqueiro Atualizado para dar aquela chamada e fazer um convite a vocês a se inscreverem no meu canal, o canal do Johan Vlogs. Eu e o canal do Vaqueiro Atualizado fechamos uma parceria aí para estar divulgando um ao outro e cada vez mais estar expandindo esse conteúdo de vaquejada na plataforma do YouTube, beleza? Caiu um lá, ó. Oh. Eita. Tem que descer por baixo, não, não. Desce, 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 desce. Desce, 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 desce. Au, boiada, menino. Ó, as costas. Tá filmando aí? Tá filmando. Travessia do Araguaia. É o Araguaia nosso. É água aí. Não, vamos olhar mesmo. Não tem jeito. Ó, atrevido, onde vai lá no cantinho lá. Vai mesmo, tá mais embaixo, ó. Que. Estrada! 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 Começa a correr, fica ruim de tocar. Vai enfiar a cabeça aí. Toca passa. É o outro que tá empurrando ele lá. Ah, menino, agora choveu, foi tudo quanto é canto, ó. Agora tá geral. Generalizado. Só não pode molhar o fedegoso, aí sem frio, menino. Não, eu se molhar a caca de fedegou, pronto. Aí já tá tribuna aqui, não tem nada que ter. Mas deu sorte, nós atrasa 10 minutos. Aí passava ali. Esse vestido pode é ruim. Tá doido, menino. Ah, menino. Tá doido, liga o 4x4 aí. Quando esse telefone meu nadar aqui dentro dessa coisa, tá bom. Ah, desceu uma gotinha lá no fedegoso agora. Agora sente frio. A molhar a ruela. Suora, mas ardeu meu olho. Olha. Tá bom de passar de moto aqui, menino. Então, o negócio tá mergulhado, né, velho? Os nós tá vendo um vapor quente. Ah, menino. Ele morreu de verdade. Roda, meu! Ô, menino, tá ruim pra esse cavalo aí, hein? Tá passando fome. Suzinho. Anda lá. Bicho anda bom, ó. Anda arrumado, viu? A rebárbara vem pro lá, ó. Aquela vez bem grossa, viu? Ô, passar de noite aqui dá medo, quem não conhece. Daquele trenzão só o vulto. Bem medroso. Amboi, amboi, amboi. Espantajão. Contando o gato. Certo?
Ah, menino. Tá contando melhor do que aquelas máquinas de dinheiro. Carrodinho. Estrada. Estrada. Carrodinho. Estrada. Estrada. Amor. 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 Come não, amor. Come não, amor. Agora, Zé, vai contar? Vai contar. Chegou, graças a Deus. Agora vai começar a contar de novo para deixar o gado. Cento e seis. Certo. O que errou não fala que deu. Mano. Você ficou assim. Mas tem um corgo aí. Saúde. Tá com fome doida. Tá entregue. Tem que vir 10 dias? Ou toda semana? Ai. Tá entregue, gadão. É, vaquerama. Chegamos aqui na fazenda, já deixamos o gado ali. Vou mostrar ali onde era a bebida para eles beber água. E agora nós vamos encher o bucho ali agora. Saímos de lá 8 horas, agora é 1 hora. Seu Mazinho Barreiro falou que 1 hora nós já tá aqui, 1 hora em ponto nós chegou. Já entendido. Ah, vaquerama. Enchemos o bucho. Vambora voltar pra casa. Já enchemos o bucho. Ah, ui. Ó, menino, tá relampaguejando ali. É, agora tá com sede. Tem água pra você aqui. Voltar pra casa agora, né? É, deixa o quadro seu. É. Bora agora. Nada agora. Vai não. Foi, tá vindo ali, tá puxando. Confiou nos carros, não. Já atravessou aqui de carro? Ah, é? Maria, né? Nem de moto dá pra passar aqui. Vou desafiar. Desce aqui também. Todo mundo tá descendo, desce também. Olha o menino. É, se tiver calado é porque a água tá passando por cima das pedras. Tem que embalar, tem que ter esse pau aí pra segurar. Ah, menino. Redando cavalinho de pau. Orra! Foi freando. Orra! Oh, meu Deus. Tá montado no pneu? Subiu já. Subiu mesmo, né, vaqueiro? Subiu. Vamos atualizar. É. Pesou 80 kg, 200 kg aquele dia.
Você engordou 86 quilos. É. Segredo. Segredo. Bota segredo. Bota muito segredo. Segredo. Bota segredo. Bota segredo. Segredo. Pedalei não remete, não, né? Quer ver virar? Esse vai ser de lá. É. Hein. Você não é pra lá, que lá não tem pra estar na frente, viu? Aham. Alô? Hein. Aí, Vaqueirama, estamos levando esse gado aqui agora. Que esse aqui é do seu Marzinho Barreiro. Só esses três. Hein. Olha os outros gados. Tá subindo tudo. Hein. Fica lá então, seu Marzinho. Fica com Deus. Alô? Você manda pra nós, Viu? viu? Só me chama quando for voltar lá ou outro dia pra mexer com o trem. Ó, tá os pagos, viu? Amém. Viu? Só me liga, agenda meu número lá. Quando você for mexer, só me liga que eu já topo aqui. Alô? Caramba, já tô chegando aqui na fazenda do sogro meu. Aí já vou finalizar o vídeo por aqui mesmo. Se você gostou, não se esquece de curtir, compartilhar para um de seus amigos. E se não for inscrito do canal, se inscrever. Pra tá fortalecendo, a gente tá crescendo essa família mais e mais. Então é isso. Valeu!